E rapaziada, vai começar a primeira partida desse confronto histórico entre Sanri e Mineiro. Mineiro e Sanri. Sanri hoje vem com três assassinos diferentes aí: Huntress, Hillbilly e Wraith, contra o potente SWF do mano Mineiro, cara. Vou te falar que esse SWF Poxa, vai dar dor de tristeza. cabeça, tá? Mano Dipas, Mineiro, God Chunk e Nub no Mercy. O God Chunk ali, ó, com uma perquisinha. Interessante na build, tá? Não quero aceitar o Slug. God Chunk é o cara do No Mirror. Pega a primeira chase da Nami. Muito bem jogado pela Nami. Tranquilinho ali. Pegou a informação do Dipas. Fica na Nami. Comita o Dipas. Vamos ver o que o Sanri vai fazer aqui. Vai dando aquele mind game. Tranquilo. Nami jogando muito bem o Shark Spot. Nami embaçado na chase, mano. Melhor givar isso aí. Vai pra cima, Sanri. Vai pra cima, não perdoa. Na check sabemos que é o mano God Chunk que tá por aí. Sanri chega, já bate. Meu Deus do céu, quase que ele crasha na cabeça do Dipas. E agora o Dipas tá numa situação complicada. Será que faz a boa aqui? O Dipas não fez a boa, Sanri. Muito bem jogado pelo mano Sanri. Primeira down da partida. Sanri traz ali uma buildzinha bem agressiva no anti-gen, cara. E vai fazer o seu primeiro hook da partida. Será que é o gancho branco? O gancho branco agora vai cair bem. Tem o arruinar ainda. E sim, é o gancho branco. Primeiro da partida, braço sinistro. Estacado também. E os geradores já estão fechados. E passando por trás aqui o Sanri, tentando fechar um zone ali pra cima do God Chunk, que tá no setor da check. Agora vai voltar pro hook. Cara, início de jogo muito legal aqui, muito interessante. Para ambos os lados aqui, tá legal esse início de jogo. Vamos ver qual vai ser a play do Sanri. Se ele vai querer taxar esse save aqui, se ele vai querer forçar o struggle. God Chunk na check, ninguém faz o save ainda do Dipas. A serra tá azul, e quando a serra tá azul, todo mundo sabe que o bagulho fica louco. Vários excretos ali, cara. Será que não passou pro. Passou pro save, Sanri. Passou pro save, tinha vários excretos ali. As excretos estavam fortes, quase que ele acerta o Dipas. Ele vai pro túnel, cara. Vai pro túnel, tá com uma build pra rotacionar ganchos, mas vai arriscar no túnel, Sanri. O Dipas pode ser o DS, e agora sim, muito bem jogado. Muito tranquilo na chase do Sanri. Será que o Dipas é o DS? Não era o DS, segundo o Hulk do Dipas na partida. 4 gens up, e o Sanri vem fazendo uma partida excepcional até o momento, cara. Mais um gerador popado, o God Chunk consegue popar o gerador, drop de pallet. Muito bem jogado pelo God. Tranquilo demais na gameplay aqui. Gameplay do sobrevivente masterizada aí pelo mano God Chunk. Sanri vem por trás ali, tranquilo. God na check. Cara, se ele derrubar o God, ele não pode deixar no slug, ele vai ter que enganchar. E o save do Dipas pode acontecer nesse momento, cara. O Dipas tem. Será que o Dipas tem camaradagem? Ou será que foi um rusher aplicado? Sim, ele tem o camaradagem, rapaziada. O Dipas tem o camaradagem. Muito bem jogado pelos sobreviventes aqui para atrasar ao máximo o gancho do Dipas. O Sanri ainda vai mantendo o Dipas no gancho aqui, tranquilo. Vai campando. E o camaradagem vai acabar, cara. Vai acabar o Camara e vai ter que acontecer o save. Sanri, será que vale a pena essa chase, Sanri? Sanri, volta pra esse gancho, irmão! Pelo amor de Deus! Não vale a pena comentar isso, cara. Não vale a pena comentar isso. Volta agora, Sanri. E agora sim. Tá no gancho, Sanri. Mano, rusher. Aplicaram rusher no Dipas, cara. Não é possível. Aplicaram rusher no Dipas. Tá complicada a vida do Sanri. 1 minuto de pausa no gancho, cara, praticamente. Esse combo é absurdo. Sanri deu azar de derrubar ali logo o cara do camaradagem e fazer o camp, né? Poderia ser qualquer um no gancho ali que não teria o Camara. Só tem um Camara na partida e é justo o Camara do Dipas. Mais um gerador popado. 2 gens apenas agora. A pressão é do lado dos sobreviventes. O Sanri agora. Uma situação complicada. Mas ainda dá para buscar um empate, cara. Ele só precisa fazer essa down no Dipas. E agora o Dipas tá extremamente zoneado. Vai cair. Não tem o DS. Vai ter que rolar flashlight save. O God é a lanterna. Mas não tem o que fazer. Não tem como. E aqui o Dipas vai de arrasta pra cima. É isso. Morre o Dipas. 2 gens ups. E o Sanri agora.
pode colocar alguém no gancho e ter um controle melhor da partida aí, já em busca do empate. Gerador do 1, uns 40, 30% mais ou menos. Godchunk vai ali. Cara, tem alguém nesse gin do canto. Meu Deus do céu, o mineiro tava aqui perdido, cara. Mineiro tava aqui junto com o Godchunk. Tem dois sobreviventes no mesmo setor. Pode ser perigoso aqui essa play do serve. Será que o mineiro cai? Será que ele dá conta de fazer a chase nesse local? Sanri, muito bem jogado. Que serra bonita do Sanri, cara. Fez a play, fez a boa. Essa play ousada do mineiro pode ser pelo fato dele ser o Deliverance, talvez. Vamos dar uma conferida aqui na build do mineiro. Não, não é o Deliverance. Ele era o Province, cara. Nami é o Deliverance. E agora, vamos ver como que vai desenrolar essa play do service. Porque o Sanri tem uma chance muito boa aqui de conseguir 3k, cara, na partida. As 3 kills são reais, mano. 3 mortes aqui é muito real. Giradores fechado. O God por 1M1 ele cai. É uma ideia muito interessante do Godchunk trazer aí o Nomirer, né, na build pra evitar o slug do Billy. Mas 1M1 derruba ele. O Sanri tem que fazer a boa nessa chase. Vou voltar pro gancho, cara. Eu acho que agora ele vai tentar jogar aí pelo... Muito bem jogado. Ele vai jogar pelo gancho do God. Ele vai jogar por esses geradores sendo fechados com o abraço sinistro, né? Ele falta agora só o stack do Deliverance pra ele, né? O stack da Nancy. Da Nami. Da Nancy, né? Da Nancy da partida. Cara, o Sanri, por enquanto, tem um setup muito interessante pra trabalhar, cara. A gameplay tá boa do Sanri, cara. Tá afiadíssima. O Godchunk pulou? Não, foi salvo. Não, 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 não. Ele é o Nomirer, né? Até que ele tinha pulado, ele foi salvo. Não. Se tem alguém ali dentro, é frio demais, cara. Se tem alguém ali dentro, é frieza ao extremo, tá? Encontro o mineiro. 1M1, mineiro. Basta 1M1 pra você ir de berço, meu guerreiro. Vai ter que jogar muito aqui. Sanri. Ué? Que isso? Sanri! O que você tá fazendo, cara? Quê? Ô! Oh, quê? Que hit foi esse? Tá com uma... Quê? O Sanri tá com o martelo do Thor na cabeça do mineiro. Não entendi o que aconteceu. Mais um gerador popado. Mineiro morre no próximo hook, tá zoneado na Killer Shack, o gerador do 5 extremamente avançado. Godchunk cai com apenas um hit, Nami é o Deliverance, ainda tem play para o service. É possível a vitória, assim como é possível o empate e também a vitória do Sanri aqui. Cara, tudo tá indefinido. Não dá pra saber o que vai acontecer. Que jogo tenso, que jogo pegado. O martelo do Thor voou na nuca do mineiro ali. Meu amigo, o que, que foi aquilo, cara? Ele viu a sombra! A sombra, Sanri, atrás da jungle do 4! Meu Deus, ele passou! Ele passou, o save vai acontecer, ele não viu a sombra do sobrevivente! Tinha um sobrevivente ali, a sombra do sobrevivente perfeitinha na jungle e ele não viu. Godchunk vai pro segundo hook, muito bem jogado pelo Sanri. Aparentemente tá lagada aqui a partida, não sei se é só pra mim. Estranho demais os hits acontecendo. Mais um hook pro God. God mineiro morre no gancho, cara. O Sanri, ele passou pela Nami. A sombra da Nami apareceu ali na jungle do setor do 4 e ele não viu, cara. Se ele tivesse prestado atenção, ele teria visto a sombra da Nami. Oh, teve corvo aqui, Sanri. Teve corvo ali na pedra. Teve corvo ali na pedra, Sanri. Meu Deus do céu, ele não viu o corvo. Tinha algum serve agachado na pedra ali, eu acredito. Mano, a patrulha do Billy é muito rápida. Tudo pode ir por água abaixo aqui se o Sanri consegue uma down na Nami, porque a Nami é o terceiro stack do abraço sinistro. Os geradores vão ficar fechados por muito tempo. E ainda tem dois stacks do gancho branco, cara. E agora ele encontra o mineiro. Mineiro vai segurar a pallet. Mineiro. Mineiro. Perigoso. Muito perigoso. Mineiro morre no próximo hook. É o mineiro com a perk do Nicolas Cage, cara. Mineiro deu sapateado ali. Não consegue sorrir. Não encaixou o hit. Vai givar a chase. Cara, aqui é o seguinte, cara. Aqui é o seguinte. O Sanri, se ele tiver lendo a partida de forma perfeita, ele sabe que o Deliverance é a Nami.
o God Chunk morre com apenas um M1 e o Mineiro com um M2. Nami muito frio, cara. Muito bem jogado. Deu Crouch Tech ali. Essa Chase seria... Cara, essa Chase, ela vale a pena pro Sanri se ela for muito rápida, tipo Insta. Desse jeito, não acredito que é uma boa Chase. Não acredito que essa Chase é interessante pro Sanri nesse momento do jogo. Já devia ter feito essa leitura, devia ter largado isso já, Sanri. Nami é o Deliverance. Crouch Tech muito bem utilizado. Vai pular? Não pulou. E agora sim. Tá no chão a Nami. Vai pro gancho. Cara, se der tempo... Se der tempo... Existe um mundo que o Sanri ganha isso. Se der tempo de estourar o abraço. Gancho! Não, não foi gancho branco. Tem que sair do gen. Tem que sair do gen, Sanri. Tem que sair do gen, Sanri. Geradores foram fechados. Ele consegue bloquear. Viu a aura da obsessão, cara. E a obsessão morre. Viu a aura do God Chunk. O God Chunk morre com apenas um M1. Sanri vai tirar ele do jogo. O Mineiro também morre. Com mais um Hulk apenas. Muito bem, a Dead Hard muito bem utilizado pelo God Chunk, cara, que é isso, que absurdo. Dead Hard muito bem utilizado, God Chunk só tem a janela da check, vai ter que fazer a boa. Vai ter que jogar muito God Chunk agora. Faz o vault insta ali, não espera nada, não quer saber de fofoca. Sanri vai prendendo o God Chunk na check, tem que fazer essa down, ele liga a serra, ele quer derrubar na serra, cara. Se aproxima ali o God, será que pula? Pulou. E agora? Volta ou não volta? Não voltou. Se o Sanri derrubar, God morre. A janela foi fechada. God vai ter a jungle do 4 agora pra trabalhar. Será que ele chega a tempo? Ele tá zoneado, cara. O God tá morto aqui, cara. Ele só tem essa janela pra trabalhar. Um M1 derruba ele, Sanri. Pelo amor de Deus, para de graça. Dá M1 nos caras, mano. Mineiro encontrado. Gerador popado. Meu Deus. Meu Deus do céu. Ele tem info do Mineiro, cara. Ele pode deslugar. O Mineiro morre no gancho. Não vai ter como o God salvar a Nami. Muito tenso esse final de jogo. Tem uma pallet pra trabalhar o Mineiro aqui. Mano. Mano! Meu Deus, não pegou! Provavelmente a Nami vai ser levantada pelo Mineiro. Pelo Mineiro não, pelo God Chunk. E agora, Mineiro! Não deu pro Mineiro! Cara, deixa o Mineiro aí, Sanri. Pelo amor de Deus, a Nami foi levantada, ela vai embora! Aqui é empate, cara. O portão deve estar aberto. Você devia ter deslugado isso, irmão. A galera vai saindo pela check. Terão dois escapes. Leitura péssima do Sanri nesse final de jogo, cara. Não fez a leitura boa, Sanri, na minha opinião aqui. Poderia ter levado tranquilamente as três kills aqui. Poderia ter saído com 1-0 nessa primeira partida do confronto. GWP, de qualquer maneira, muito bem jogado por ambas as partes. Sanri fez a boa, fez o que conseguiu fazer ali dentro da leitura aqui, né? Ele foi capaz de fazer da partida e os sobreviventes conseguiram os dois escapes. Na minha opinião, graças a uma má leitura do mano Sanri. GWP, vamos preparar a próxima partida. Iniciada a segunda partida desse confronto. Rematch da primeira partida, que foi empate entre Sanri versus Mineiro. Foi um jogão. Sanri mostrou pra galera que veio pra jogo. Lembrando que o SWF do Mineiro é um SWF extremamente forte. Ainda assim, o nosso mano Sanri fez a boa! E logo no early game, agora no início da partida, ele pega o carro do ovo na Nami, cara, que pode ser o Deliverance aqui. Pode ter desandado completamente o jogo dos sobreviventes, cara. Que jogada bonita do Sanri. Que leitura incrível, cara. Começa com early game avassalador, mano Sanri. Inacreditável, já fechou geradores, 5 gen ups. Deliverance no gancho, Chase iniciada no Dipas com sua Lara. Se o Dipas cair, cara, meu Deus do céu. Meu Deus do céu, Sanri, o que você tá fazendo, meu irmão? Gigante na gameplay, o Sanri. Mais um Hulk e o jogo do service vai desandando, cara, nesse early game. Não tem nada avançado além do gerador da main por enquanto. Nami foi salva no gancho agora. Não tem mais o Deliverance. O Dipas, o Sanri já tem informação de que ele pode ser o camaradagem caso ele não tenha trocado a build. Acho que o Sanri nem vai campar isso daí, cara. Ele só vai embora, vai tentar buscar outra down. Até porque se ele encontra a Nami agora, é o segundo Hulk. O segundo Hulk com 5 gen ups é praticamente vitória pro Ryu Billy, a não ser que o Sanri coma cocô no restante do set aí, cara. Porta derrubada, chegou metendo o pé na porta o Sanri.
Muito bem jogado esse early game pro Sanri, cara. Ele precisa manter essa pressão agora. É muito fácil perder essa pressão. E agora ele manteve o Dipa zoneado. Tem a Caltri pra trabalhar. Ele vai... Mano, eu acho... Meu Deus! Mano, ele fez que ia quebrar a pallet e não quebrou o Sanri. Você tá sendo monstruoso, meu irmão. Que é isso, cara? Não tá dando chance e tá passando por cima dos sobreviventes. Que absurdo, cara. Isso é o que muitos não esperavam, tá? Muitos não esperavam que isso pudesse acontecer. Muitos esperavam que o Sanri fosse tomar um estouro desse SWF. Inclusive, até o próprio Sanri esperava isso. E olha o que a gente tá vendo aqui, cara. Early game maravilhoso do Mano Sanri. Muita pressão pra cima do service. Nami um gancho. Dipas já no segundo gancho. God Chunk cai por um M1 apenas. Pulou no limite ali o God Chunk, cara. Frio e calculista. Muito bem jogado. Será que o Sanri volta no gancho, cara? Nossa, se ele acerta isso daí, eu quito agora aqui, cara. Nem quero assistir mais. Tá jogando muito o Sanri. Tá com uma pressão absurda. Os sobreviventes precisam mandar geradores. Só que... Ah, agora sim, sai o primeiro gerador da partida. Provavelmente o Kamara ativado pelo God Chunk aqui no Dipas. Sanri procura um possível Resher. O Resher tem que se aproximar muito do gancho pra poder aplicar, né? Mas o Sanri já pegou a informação de que foi o God. Agora sim, chuta o gerador. Os sobreviventes tiram a Ruinar do Sanri. O Sanri, eles ainda têm o... Meu Deus do céu! E o God tava na pallet, cara. O God tava na pallet. Se o Sanri força a pallet, ele teria que dropar. Serra tá azul. Será que dá tempo? Será que... Não, não dá tempo. Por muito pouco não dá tempo. Passaram pro save. Passaram pro save. Deu pra ver. Não sei se o Sanri viu. Agora ele vai ter que voltar. Não volta. O God tinha que pulou. Vai tomar o M1. Caralho! De muito longe o Sanri pega esse M1. Machado do Thor. Tá como, filho? Tá daquele jeito. Mais um stack do abraço. 4 gens ainda. Se for gancho branco, é gancho branco. Não vai poupar gerador. Vai fechar tudo. Se o Dipas for encontrado agora, eu acho que acabou, cara. Se a Lara Croft for encontrada agora, eu acho que acabou, cara. O Dipas não pode ser encontrado. Ele tem que sumir. Ele não pode cair, cara. Ele não pode tomar mais nenhum gancho na partida. God Chunk toma ali a porrada. Na resistência, né? Consegue se manter vivo. E o Sanri vai comitando o Nami, cara. Mano, uma serra agora. Encaixada. Não consegue quebrar. O Billy não tem muita punição. O Sanri vai mantendo a pressão na Chase. Nami pula a janela. Meu Deus, crouch attack da Nami. O Sanri não consegue pegar a Nami. Não consegue pegar a pallet. Sai o gerador. Se for o Dipas, pode ser perigoso para o service. Será que é o Dipas que tá aqui, cara? Ou é o Mineiro? É o Mineiro. Mineiro faz a paletada. O Sanri perde um pouco da pressão agora. Ele precisa achar o Dipas, cara. Ele precisa encontrar o Dipas urgente, cara. Ele quer a serra. O Mineiro pula. Não pulou de novo. Muito bem jogado pelo Sanri. Que isso, cara? Que absurdo. Tá jogando muito. Tá destruindo na gameplay o Sanri nesse momento. Meu Deus do céu. Vai ser o quarto stack do abraço. Ele vai levando no possível gancho branco. Ele vai parar algum gerador. Provavelmente o da cheque. Cara, que pressão, meus amigos. Que pressão. Quarto stack do abraço. Mano, tá tudo fechado agora. A obsessão já foi vista. É o God Chunk. O Sanri não encontrou o Dipas até agora. Se ele encontra o Dipas zoneado aí, é fim de partida. Mineiro foi salvo. O Sanri rotaciona todos os ganchos com plays absurdas, com serras insanas. E agora basta um M1, cara, pro God Chunk ir pro segundo gancho dele. E complicar muito a vida dos sobreviventes, porque ele e o Dipas ficariam pela morte. Faz o vault. Será que chega a tempo? Será que chega a tempo, Sanri? Lido como um livro, God Chunk vai pro teu segundo Hulk. Não sai gerador por enquanto, cara. O Sanri vai dominando a partida. Que absurdo. Incrível a gameplay do nosso mano Sanri. Vai passando o rodo nos sobreviventes, cara. É vapo pra lá, é vapo pra cá. E não tem play, filho. A pressão não acaba. A pressão não acaba. Não para, ele não para. Tá em todos os lugares ao mesmo tempo. Não tá demorando pra derrubar ninguém. Com exceção da Nami, que ele não fez uma chase boa com a Nami. Demorou um pouquinho. Mas agora ele tem visão do gancho. Alguém vai ter que passar pra salvar isso daí. Nami lupando perto. Se cair, vai ficar pro Last Hulk também. Só o Mineiro teria um Hulk pra trabalhar, né? Ainda.
Todos os outros morreriam no gancho. Agora basta uma leitura boa de jogo pro Sanri pra ele fazer a boa na partida. E agora, Nami? Será que dá tempo, cara? Vai pular, não vai pular. Pulou. Fez o vault. Mãe! Isso, por muito pouco, o Sanri não consegue essa serra, cara. Seria absurdo, meu amigo, seria absurdo. Mineiro e God Chunk machucados na Killer Shack. E agora? Ele deixou os dois zonados lá. Fingiu que saiu. Provavelmente quer pegar alguém zoneado ali, quer pegar alguém passando. Ele viu o God Chunk passando. Ele vai tentando fechar o God Chunk por aqui. O God Chunk não tem muito pra não tem muito que trabalhar aqui, cara. Não tem muito que trabalhar aqui o God Chunk. Vai ter que jogar muito bem pra sair dessa situação. Será que chega na pallet? Deu crowd tech, mas ele não chega na janela. Ele vai tomar M1, ele vai morrer. Vai tomar M1, God Chunk. Vai morrer no canto do mapa. Sanri espera um pouquinho, parece lagado. Agora sim, vai pegar a morte do God Chunk. Opa, tem o DS ainda, o God. Tem o DS ainda, o God Chunk, cara. Muito bem jogado pelo God. Esse DS pode ter complicado um pouquinho a vida do Sanri. Encontra quem aqui? Nami? Nami Jipas. A sobrevivente curada é a Nami. Nami encontrada na Caltri. Tem só a janela pra trabalhar a Nami aqui agora. Que jogo, rapaziada. Que sufoco que esses sobreviventes estão passando, cara. Nami jogou muito bem, né, cara? Muito controlada a chase da Nami. Agora sim, vai pro gancho. Dois geradores popados. O Sanri deixa a Nami no slug. Viu que o gerador não tá tão avançado. Vai enganchar. Todo mundo morre no gancho a partir de agora. Não, todo mundo não, né? O mineiro não morre. Três sobreviventes morrem no próximo gancho. Tá todo mundo machucado. Um M1 pra cada um, tirando o mineiro. E é GGWP, cara. Não encontro ninguém na Shack Sanri. Os sobreviventes estão pro reset. O God Chunk provavelmente tá escondido agora. Não pode se mostrar o God Chunk até que o reset seja feito. Mineiro e Dipa se resetando no setor do 3. E o God Chunk tá aqui no setor do 4, cara. Será que ele vê o God? Se ele vê a passagem do God, seria bom demais, porque ele taxaria o possível save do God, não deixaria o God avançar a play, e os dois sobreviventes que estão lá no 3 teriam que passar pro save, cara. E aí demora esse save acontecer aí, o Sanri pode colocar uma pressão muito boa. Até conseguindo a própria morte da Nami. Que partida, meus amigos. Que partida. O Sanri precisa da leitura perfeita, cara. Ele precisa da leitura perfeita, cara. Tem que jogar na calma. Ele tem um trigen, ele tem um setup muito bom de gerador pra trabalhar, cara. É um hillbilly. O gerador tá sendo muito avançado ali pelos sobreviventes. Ele deu um bait ali, assim, o save acontece. O God tem a check pra trabalhar. Ainda tem a pallet. Os dois morrem aqui. Ele sabe que não tem DS. Ele larga os dois sobreviventes. Ele vai voltando, pode ser carro do ovo. O Dipas tem pouca coisa pra trabalhar. O mineiro foi visto, o mineiro ainda tem gancho. O mineiro ainda tem gancho. O gerador da Shack vai começar a ser avançado agora. O mineiro teve que se jogar pelo Dipas. Será que o Dipas saiu daí? O Dipas saiu, cara. O Dipas foi embora. O Sanri vai voltando pra Shack. Um M1 aqui pode acabar com o jogo. God Chunk foi visto. Vai tomar M1. Não sei se dá tempo de chegar na janela. Não dá tempo, vai tomar M1, vai morrer. O mineiro tá no chão, tá no slug. O Dipas vai pegar o gerador. Será que termina, cara? Ou será que levanta o mineiro? Mineiro pode ser unbreakable também. Muito tenso esse final de jogo. Mineiro levantado. Se o gerador sair, o Sanri pode somente buscar o empate e eu conseguir o slug e pegar a vitória. Se o gerador não sair, eu acredito que a vitória do Sanri é muito, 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 muito possível, cara. Não saiu o gerador. Tem alguém gemendo aí. O Sanri encontra o Dipas. Se cair, acabou. Se cair, acabou, Dipas. Se cair, acabou, Dipas. Você não pode cair, meu amigo. Você precisa da janela, Dipas! Não chegou! Não chegou na janela! Vai de F, o mano Dipas. E o Sanri tem a faca e o queijo na mão, cara. Vitória é dele. Um M1 em qualquer um dos sobreviventes agora garante 100% da vitória para o mano Sanri. Muito bem jogado. Que absurdo, cara. Que partida do Sanri. Faz ali, aplica a regressão no gerador. Vai brincar com a Nami na check, não vai voltar 100% focado na leitura o Sanri agora. 100% sério, não deixa o God Chunks tirar esse gerador dele, cara. Não quer saber de fofoca, não quer dar sorte ao azar. Vai tentando controlar, olha como ele controla a passagem ali da Nami no gerador. Se a Nami passar, ele vai pegar a informação, aplica a regressão no gerador, só espera. E ele tem tudo sob controle nesse exato momento, cara. Muito bem jogado, muito bem analisado e lido pelo Sanri a partida até o momento, cara.
Será que a Nami não passou, cara? Será que a Nami não passou, cara? Meu Deus do céu, cara. Que frieza do Mano Sanri pra segurar isso aqui agora. Mineiro tranquilo por enquanto. Escondido. Não me passou agora. Não me passou agora. Pegou o gerador. O Sanri não sei se ele viu. O Sanri não viu. Agora sim, ele tem informação. A Perk deu informação pra ele. Nami zoneada. Não tem muito o que trabalhar. Só a palestra cheque. Nossa, meu Deus do céu, cara. Aplicou o W ali, muito bem aplicado. Você vai estar o gerador. Vai voltar pro mesmo controle agora, provavelmente. Vai voltar pro gerador do 9. Vai ficar de longe olhando, não? Ele tem informação da Perk, né, cara? Se o mineiro relar no gerador, o gerador vai ficar amarelo. Eu não tinha nem percebido essa Perk, cara. A partida tá tão insana que eu não tinha nem visto essa Perk aí, cara. E agora, rapaziada? Os sobreviventes só podem buscar o empate. Vocês têm noção de que não há como os sobreviventes vencerem esse confronto? Só um empate ajuda os Servs nesse momento. Não existe vitória pra eles. Só o Sanri pode sair daqui com a vitória. Só ele pode sair daqui com 1-0. Mano, ele vai taxar. Ele vai taxar. O mineiro foi taxado aqui 100%, irmão. Foi taxado 100% o mineiro e não foi pelo Haddad dessa vez, cara. Foi pelo Mano Sanri. Vai dar o M1 e o jogo vai acabar, rapaziada. GGWP pro Mano Sanri. Não tem como. Muito bem jogado. Os sobreviventes lidos como livros, cara. Que partida do nosso Mano Sanri. Vai sair com 1-0 nesse confronto. Meu amigo, o gerador foi poupado. Ele tem informação. Vai atrás dos 4K. Não quer saber de fofoca. Mineiro vai ter que se matar no gancho. O Nami foi vista. Não tem play. Vai só dropar a pallet. Só vai ter a janela pra trabalhar. Será que busca na serra, Sanri? Pra finalizar com chave de ouro, Sanri! Muito bem jogado pelo Sanri! GGWP, rapaziada, que jogão. Que vitória. 1-0 na série. Mineiro se mata no gancho. Não tem mais play pros sobreviventes. 4K. Todos os gens poupados. 1-0 na série pro Mano Sanri. Contra o time fortíssimo do nosso mano, Mineiro 11. GWP, vamos preparar a próxima partida e tamo junto. E agora sim, rapaziada, vai começar a terceira partida desse confronto, que já iniciou insano aí, com uma primeira partida de empate. Na segunda partida, o Sanri levou a bola de Billy e agora ele trouxe o Homem Alce, cara. Ele veio pro The Game de Caçadora, ele veio pro The Game de Homem Alce, rapaziada. Os sobreviventes têm a perk do Renato ali, tá? Vão jogar por pallet saves aqui, viu? God Chunk é o cara que vai fazer os pallet saves. Ele tirou aquele no mirror contra o Billy pra evitar o slug e ele colocou a perk do Renato. Não sei se foi uma boa escolha do Sanri trazer essa caçadora. Porém, ele trouxe o Homem Alce, né, cara? Que é chato pra caramba fazer chase contra esse Homem Alce. É difícil demais você detectar a distância dele. É difícil demais escutar ele puxando machados. Agora sim, Sanri. Tem que acertar o machado. Nossa, é insta-down! É insta-down, eu não tinha visto! É insta-down do Sanri, cara! Que surpresa! Insta-down, eu confesso, eu não tinha visto. Vai ser basement. Vai ser basement, será que chega? Se chegar no basement, é insta-down, cara! Meu Deus do céu! Será que dá tempo? Deu tempo! Insta down no God Chunk. Não tem mais ninguém pra salvar na pallet nesse momento. Ele tem no Edge, ele tem Undyne, ele tem Arruinar, o Undyne já caiu. Ele tem informação se precisar também com a perk da Pig ali, que eu não lembro o nome. Só sei que é da Pig porque tem a foto da porca, cara. Mano, meu Deus do céu, cara. O Sanri veio pra jogo. Surpreendeu aqui, eu confesso. Eu juro, eu não tinha visto. Faz o drop na Amelie. Vai ter que passar pro save. O Sanri provavelmente recarrega no banheiro e sai pra taxar a Nami, cara. É exatamente isso. Ele recarrega no banheiro, vai sair pra tentar taxar a Nami, pra não deixar a Nami passar. Tem que acertar esse machado na Nami. Nami tá presa, tem Deliverance. E agora, tá lá. Tá lá. Já foi. O Deliverance vai ser gasto logo no início da partida aqui. Mais um gancho pro Sanri. E, cara, ele pode trabalhar esse basement aqui infinitamente, tá? Ele vai ficar nessa, cara. Ele vai saindo desse base e voltando. Só que agora os sobreviventes podem realmente desafogarem com o Deliverance, né? Se o Sanri fizer essa boa leitura, ele não vai campar Nami. Ele vai sair, vai deixar pular. E numa próxima oportunidade, ele tromba com ela e faz a down. Agora sim, pega o mineiro ali.
Mineiro já pulou, provavelmente um BL. Sim, é um BL do Mano Mineiro, já tá muito longe. Tomou muita distância. Gerador extremamente avançado ali em cima. Mineiro não tomou tanta distância assim, cara. Meu Deus. Cara, eu prendi a respiração aqui, rapaziada. Eu juro por Deus que eu prendi a respiração pra que o Sorri pudesse escutar o que tava acontecendo. E pra que ele derrubasse o Mineiro e ele sim consegue a down. E o Basement é real mais uma vez, cara. Mineiro vai de novo pro Basement. Mais um gerador popado. Será que chega? Será que chega? Sim, chegou. Vai recarregar. Três ganchos já pro Sanri. Nami, God Chunk e Mineiro já tomaram o primeiro gancho. Essa partida o Sanri tem uma chance muito grande de buscar um empate. Se ele consegue um possível slug aí, cara. Um insta-down no Dipas e um M1 na Nami ou no God. Pode acabar o jogo, cara. Pode literalmente... ele achou o Dipas. Ele achou o único cara curado. Dipas. Dipas. Não tem play. Não tem play pro Dipas. Ele não pega insta, deixou no slug. Vai voltar. Vai voltar. Vai voltar pro gancho. Vai colocar toda a pressão aqui agora. Alguém vai ter que levantar o Dipas. A não ser que ele seja o Unbreakable. E não tem mais deliverance, rapaziada. Os sobreviventes não tem mais o DL pra trabalhar. Faz a recarga do machado. Agora tá voltando pra pegar o Dipas. Nami passou. Não. Nossa, Ri! Que é isso? Que é isso, cara? Meu Deus do céu, que... Meu amigo, que absurdo. Muito, muito, muito bem jogado pelo Sanri. Até me arrepiei aqui. Que machado foi esse, rapaziada? Que machado foi esse, cara? E ele vai pegar o struggle do Mineiro. Nami, Dipas no chão. God Chunk machucado, ele viu. Dead Hard do God Chunk. Ele ouviu o God Chunk. Nami levanta no break, levanta o Dipas. Tudo volta para as mãos do service ali. O God Chunk vai ter que salvar, não consegue. O Mineiro tá no struggle. E o God caiu no base também. Aqui pode ter tudo indo por água abaixo, cara. O jogo dos sobreviventes acabou, rapaziada. Aqui acabou. Nami e Dipas vão ter que pegar geradores separados. Vão ter que poupar e fugir os dois. Porque o God Chunk e o Mineiro já foram de F, meu irmão. Não sai daqui nunca mais. O que tá jogando o Sanri aqui hoje, meus amigos? Eu confesso que eu tô a boca aberta aqui, cara, não tem como. Tá jogando muito, Sanri, tá com controle perfeito de partida. Acho que eu nunca vi uma Huntress de Instadown colocar uma pressão tão absurda desse jeito, pessoal, juro por Deus. Eu não nem dava valor pra Huntress de Instadown mais, cara. O Sanri me fez mudar, me fez mudar toda a minha visão de jogo aqui, filho. Toda a leitura que eu tinha da Huntress de Instadown foi pro saco agora, ainda mais no The Game. Que loucura, que absurdo. 100% eu teria escolhido um espectro, cara. O Sanri, mano, absurdo. Escolheu uma Huntress. Homem Alce. Difícil de detectar. Chato pra caramba de enfrentar. Botou um Instadown ali. Dois geradores ainda. E amassou o para-choque dos moleques, cara. God Chunk vai morrer e o Sanri vai sair desse confronto. Com 2-0, cara. Ele escutou a Nami. Ele escutou a Nami. O God Chunk tá morto, cara. O God Chunk tá morto. Tá todo mundo machucado. Acabou. Qualquer M1 agora garante a vitória pra ele em qualquer gancho do mapa. O que que você vai fazer, mano, Dipas? O que que você vai fazer, mano, Nami? Como que vocês vão sair dessa situação? E o Dipas trombou com o Homem Alce. Cara, eu acho que esse Homem Alce é pior do que o Espectro, cara. Ai, que isso? Como que não pegou? Eu juro por Deus que eu achei que era o sangue voando, mas não. Saiu poeira ali da janela, mas não era o sangue do Dipas. Deu muita sorte o Dipas agora. Ele continua ali ainda, cara. Ele ainda tá por ali no frigorífico. Sanri vai tentando... Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! Meu Deus! O Nami não tinha visto ele, cara. Cara, o Homem Alce é muito chato. É muito ruim detectar o Homem Alce. Sanri força o M1, não consegue, né? Me dá T-Bag. Vai chamando o Sanri pra chase aí. Existe, claro, um mundo onde os sobreviventes consigam um empate, né? Claro que existe. É possível que o gerador seja popado. É possível que um portão seja aberto. Que alguém saia, que a hatch seja, né, conquistada pelos sobreviventes. Mas, cara, é muito difícil. O Sanri tem um controle muito bom nesse momento. Ele só não pode ficar em uma chase por muito tempo. Ele só precisa controlar mesmo os geradores.
gastar o máximo de recurso possível e eventualmente as sobreviventes vão cair, cara. Hora ou outra eles vão vir ao chão, não tem o que fazer. Jogou um machado ali, eu... Pra mim não tinha ninguém na tela. Mas pra ele devia ter. Não sei se foi lag ou alguma coisa. O Ruinar dele ainda tá de pé também. Tem um controle muito bom agora da partida de Sanri. Não só agora, né? Como durante toda a partida. Ele teve um controle muito, muito bom. Em momento algum, controle só das mãos dele. E agora tá por um machado, Dipas, cara. Um machado apenas, Dipas. E ele errou, cara. Ele errou. Ele tomou M1. Não precisou do M2. Sanri, você tá absurdo, meu irmão. Você tá um monstro nessa série, Sanri. Aqui, acabou. É 2-0. É 2-0 pro Sanri no mapa de escolha dos sobreviventes. Eles escolheram The Game justamente pra destruir o jogo do Sanri. Pra buscar um 1-1 na série. E o Sanri mostrou como se faz. Mostrou que se o dever de casa não é feito, tudo desanda, cara. Agora ele escolhe. Os sobreviventes vão escolher o próximo mapa, né? E ele ainda tem o Wraith, cara. Se cair um Hawkins ou qualquer coisa do tipo, ainda tem o Wraith, cara. Não me faz o save. O Dipas vai ainda, tá no jogo ainda. Tomou M1. Sanri tem informação de todo mundo. Aqui é só pra ganhar tempo na partida. Os sobreviventes buscando milagre mesmo. Se acontecer também seria incrível, né? Imagina um milagre dos sobreviventes aqui, cara. Um possível empate deles, que é a única coisa que eles podem conseguir. Vai trabalhando mais de game o Sanri. Dipas tentando campar o checkspot e não chegou. Pega o M1. Será que tem DS? Não tem DS o Dipas. Mais um gancho pra ele. Que confronto, rapaziada. Que confronto. Que confronto, cara. O que muitos não esperavam, o que ninguém acreditava que pudesse acontecer, está acontecendo diante dos nossos olhos. Incrível, cara. Incrível. Incrível, cara. Os que eram vistos como gigantes do confronto não estão tão gigantes assim. E o Sanri, que era totalmente desacreditado, tá saindo como um gigante aqui, cara. Um monstro na gameplay. Na leitura e no controle de partida. Tenta buscar na melee por cima, não consegue. Dipas ainda no gancho, o Sanri só vai campar a morte. Os sobreviventes já desistiram aqui, não tem o que fazer, cara. Não tem mais play, não tem mais jogo. Aqui só um milagre, literalmente um milagre. Só se aparecesse outro sobrevivente aqui milagrosamente, salvasse o Dipas e rotacionasse todo o jogo de novo. Aqui acabou. GWP, 2-0 pro Mano Sanri. Nesse confronto absurdo, cara. Insano, insano demais. O que estamos vendo diante dos nossos olhos, rapaziada? Bizarro. Agora sim, Nami encontrada. Vai dando a sua última chase aqui. Só pra dar aquela treinada. Nami cracudo do X1. Vai fazendo a boa aqui. E o Sanri vai comentar a chase já com 2-0 no confronto. E agora sim. Hatch encontrada. Nami saiu. GGWP, muito bem jogado. Por ambas as partes, mas uma aula do Mano Sanri. Vamos preparar a próxima partida. Pô, você atrapalhou o final da minha narração aqui, cara. Sério? Fala. Caralho, eu não achava que ia vencer essa não, velho. Tá 2-0 pra você, cara. Doideira, velho. Tá 2-0 pra você. Cara, tu tá jogando muito. Que porra é essa, cara? O que aconteceu aí? Sei lá, cara. Eu só fui, mano. Eu tinha uma aposta. Os caras me fuderam, botaram o The Game. Pô, vou apostar nisso, velho. Caralho, jogou muito. Parabéns. Jogou muito mesmo. Vamos, Tarquinha. Tá, eles escolhem o mapa. Vai começar a quarta partida desse confronto, o Mano Sanri com o seu único killer restante na pool, que é o Espectro. Sobreviventes escolheram o mapa, pois perderam pra caçadora e escolheram, cara, Ormond. Ormond, meus amigos. O resort gelado. O frio. O frio congelante, cara, de Ormond é dos sobreviventes. O Mano Sanri já começou aqui com o seu Espectrozão. De Corrupt,
Painless, abraço. E a perk que ele fica mais... Aquela perk ali é que ele fica mais rápido quando terminam os geradores? Que perk é aquela? Sai da visibilidade muito rápido, Sunri. Consegue o hit no God Chunk. Muito bem jogado. Como stun... Mano, esse stun invisível é complicado, cara. Vai quebrar a pallet aqui o Sunri. Os geradores já vão sendo poupados. Ele vai givar o God. Ele sabe que o sobrevivente só tem um medkit. Vamos dar uma olhada na build dos sobreviventes. Vamos dar uma passada rápida aqui. God Chunk, cara, tem Dead Hard, Botanic, a perk do Renato lá e o DS. O Mineiro tem Babá, Extraoficial, Provis, Elite. O Dipas tem Rishurn, Breakable, Deliverance e Sprint. Não, o Dipas não, a Nami. E o Dipas tem Conseguiremos, Deja Vu, BL e Camaradagem, cara. Olha, ninguém tem ali uma buildzinha pra reset é solo, né? Ninguém arriscou num possível autocura e Botanic. Galera confiando aí nas chases. Como eles só podem utilizar um medkit, né? Poderia ser muito válido aí, talvez, utilizar um autocura com Botanic. God Chunk já resetado nesse momento. Sobreviventes não querem jogar machucados. Mineiro faz o vault. Tem o Lich, muito bem aplicado. O Sunri não tem Bobuso, o Maneiro gira por trás da check. E aqui, cara, é o controle dos sobreviventes, mano. Aqui é inegável que o controle dos sobreviventes vão ser absurdo, tá? Quanto mais tempo demorar pro Sunri derrubar essas paletes, quebrar essas paletes aí, pior vai ficar a situação dele. A janela foi taxada, o Dipas tem sprint. O Dipas é uma Nami, né? Tem sprint. Muito bem utilizado o sprint da Nami. Faz o drop da palette safe e tá tranquilo. Sunri vai ficar invisível novamente. Zero pressão de jogo até agora pro Sunri. Conseguiu apenas derrubar alguns recursos em algumas paletes quebradas. Acho que o Dipas toma esse hit, né? Ele tem BL. Ele não toma esse hit. Nossa, meu amigo, ele tomou hit no BL. Foda-se pro Sunri, né, cara? Não importa se tem BL, não importa o que seja. Ele é o Sunri, mano. E agora o Nami também vai tomar mais um hit. Só que tem o medkit pra trabalhar. Vamos ver se o Sunri comita alguma chase. Ou se ele vai tentar machucar todo mundo, cara. Só que é aquilo, enquanto ele tenta machucar todo mundo, a galera vai resetando. Nami seu check spots, mano. Nami seu check spots, joga muito bem um V1 Nami aí. Muito frio, muito frio. Muito bem jogado. Sunri não quebra pallet, só deixa ali. Nami é o Deliverance, então se cair agora já fica sem DL mais uma vez. Só givou, foi pra main, não pulou. Frio calculista. Opa, ativou, o Sunri tá extremamente rápido, cara, que isso? Sunri extremamente rápido por um minuto agora. É realmente aquela perk, será que tem pallet save? God Chunk pro pallet save, consegue o pallet save God Chunk. Sunri extremamente rápido, God não consegue flashlight. A partida vai sendo dificultada demais aí. Os sobreviventes estão dificultando muito a vida do Sunri. God vai pro Tankas, não. Sunri, mano, Sunri tá muito rápido, é 10% durante um minuto. God Chunk toma o hit pela Nami. Vai protegendo o DL. O Sunri consegue derrubar o God, cara. Essa palette não segura. É muita velocidade, rapaziada. É 10% de velocidade. É como se tivesse Bloodlust 2. E o God vai tomar esse hit. É óbvio que vai tomar. E agora não tem mais a perk do Renato. Mais um gerador popado. Provavelmente popa mais um gerador nesse exato momento também. Eu acredito que popa, cara. Vamos ver se tá boa a leitura do Zedemo ou se não vai popar. Lembrando que eu tô torcendo para os sobreviventes agora, né? Porque eu quero ver mais jogo. E o Sunri faz o seu primeiro gosto da partida, é Painless, é abraço. E vai acabando ali agora o buff de 10% que ele tinha. Não me passa pro save, vai tentar forçar esse save aí, vai só trocar esse hook, será? Não? Quebra pallet, Sunri. Quebra pallet. No meu DL, vai só ganhando tempo. Aqui vai salvar no final, provavelmente. Vai deixar pra salvar no finalzinho, vai só ganhar tempo, ficar rodando. E aí depois que tomar o M1, vai e troca o gancho. Vai fazer o básico aqui, Nami, cara. Enquanto os outros dois sobreviventes vão só rushar geradores. Pega o stun, dá outbag, não vai pro save. Vai esperar tomar o hit, eu acho. Vai só ganhar tempo. Literalmente ganhar tempo. Mais um gerador popado. O Sunri chuta esse gerador e a partir do momento que esse gerador for popado, ele vai ganhar aí o boost de velocidade também. Agora sim. Save da Nami. O Sunri vai pro túnel do God. Sabe que o gerador da main vai ser popado e sabe que ele vai ficar super rápido. Vai tentar matar o God. Ele vai jogar por 2 kills aqui, cara, mas eu não sei nem se isso é possível, mano.
Não sei nem se é possível o Sanri pegar duas kills aqui, cara. Tá muito difícil a partida pra ele. Bela escolha de mapa de sobreviventes. Sim, ativou a perk. E o Sanri tá com Bloodlust 2 agora e o God caiu. Caiu, só que tem DS, né? Se pegar insta, vai tomar. Pegou e tomou DS. E talvez saia o último gen da partida. E o Sanri perca o jogo aqui. Como se já não tivesse perdido, né, cara? Isso aqui tá insanamente insano pra ele. Tá muito difícil. Só dá voz. Se o God não pular, vai cair. Se pular, também cai. Se bobear. Caiu. Dead hard. E agora sim. Vai pro chão, God Chunk. Sobreviventes provavelmente pendurados em girador em dupla. Uma possível dupla em algum gen ali. Muito interessante essa perk, cara, de singularidade. Fica bem rápido o personagem. Só que é Ormond, né, cara? É Ormond. E é isso. O gerador tá popado. O Sanri vai sofrendo sua primeira derrota no confronto. Mano Mineiro já faz o vault ali. Impossível 4 escapes. Já deve ter alguém pregado naquele portão do 9. E o God vai ganhar tanques até lá. É a única morte que o Sanri pode conseguir é essa daí, cara. Ele não tem mais nada pra fazer a boa. Só que é aquilo, né? A galera pode tankar e pode ser os 4 escapes. Ninguém tanca. Ninguém tanca, o Sanri erra o hit agora sim. Agora sim ele vai lá pro 3. A galera vem já pro tanque. E aqui os sobreviventes vão recuperando um pouquinho da moral deles, né, no confronto. Vai morrer o God. Deu dead hard ali, a galera vai sair os 4. GGWP, muito bem jogado pelos sobreviventes. Mapa fortíssimo do service aí. E dessa vez eles conseguiram fazer o dever de casa. Dessa vez eles deram 4 escapes. E o Mineiro faz o seu primeiro ponto no confronto, GGWP. Muito bem jogado por ambas as partes, mas muito mais pelos sobreviventes que deram uma aula de controle de gens, controle de mapa, saves e tudo mais. Bora preparar a próxima partida. E é isso, rapaziada. Vai começar mais uma partidona aqui. Mano Sanri trouxe o Caipira no abrigo sangrento. O God Chunk já trouxe aquele no mirror na build dele. O Mano Dipas é o camaradagem. God é o Dead Hard. Nami mais uma vez de Deliverance. E o Mineiro é o Provice. E o Sanri, cara, já ligou a serra com o Billy dele. Já encontrou o Mineiro ali no canto. E agora temos o Billy do Sanri. E conseguiu uma vitória pra ele, né? Na casa dos Thompsons. E ele pode simplesmente fechar esse confronto agora com esse Billy, cara. Esse Billy do Sanri já mostrou a força dele. Já mostrou que é capaz de derrubar esses sobreviventes que são extremamente experientes. E o Mineiro tá zoneado. Conseguiu sair muito bem o Mineiro. Tem a palete do 8. O Sanri vai quebrando paletes atrás de paletes ali. Ô, mano do céu, meu amigo. Se pega isso daí. Se pega isso daí. Muito bem jogado pelo Sanri. Beitou que ia rushar palete, não rushou. Mineiro fez o drop. Os recursos estão indo por água abaixo aqui, tá? O Mineiro tá zoneado. Não sei se ele chega na janela do 8. Pode ser que ele chegue. Talvez ele tenha que ficar na pedra. Acho que ele fica na pedra. Muito bem jogado pelo Sanri. Faz o S do Senna, o Sanri. E sim, cara, ele pega a primeira down. Se conseguir o gancho branco, pode parar o gerador que está mais avançado da partida agora. Será que é gancho branco? É gancho branco, mas o gerador não foi parado. Provavelmente o segundo gerador mais avançado, né? Foi parado ali, porque um deles foi popado. E agora sim. O abraço já fazendo a boa, já fechando os geradores. O Mineiro é o Provice, então os sobreviventes não tem o Provice para avançar geradores aqui. E o Sanri precisa fazer o controle perfeito da partida de agora em diante, cara. Pois o Nami é o DL e o Nami tá livre no jogo. Se ele taxar o save, se ele consegue um carro do ovo na Nami, se ele derruba, não deixa esse save acontecer. A vitória é muito real. Vai trabalhando aqui o setup de geradores dele aqui do lado alto do mapa, né? Geradores do 9 ali e do 7. É o que ele vai estar cuidando. Vai evitar deixar que os sobreviventes corram pra main. Interessante a play do Sanri. Vai mantendo o controle tranquilo aqui por enquanto. Só que o Nami pode estar passando. Já, viu agora? Viu passando? Mano, aplica o Resher. Se cair, ferrou. Se cair, ferrou. Vai ter que salvar. Vai ter que salvar. Dá o M1, Sanri. Muito bem jogado pela Nami. Muito bem jogado mesmo, cara. Consegue fazer ali a play que pode colocar o service muito de volta no game. Pode complicar muito a vida do Sanri, porque o Mineiro consegue pegar a main, cara. E agora sim, ele vai saindo pro jogo aqui. Ele quer taxar o Mineiro. Pensei que ele fosse pro 1, mas não, ele quer taxar o Mineiro.
Ele quer a morte do Mineiro. Mineiro, tá voltando pra cheque? Foi pro 6 o Mineiro. Tá na pedra. Sem risco. Mineiro, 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 você não tem DS. Flashlight? Não tem flashlight. O God não, é, não chegou a fazer o flashlight save. Mineiro não tem DS, tá no segundo Hulk. Mas um gerador vai ser poupado agora, provavelmente. Cara, são 4 gens até o momento. 4 gens ainda para os sobreviventes fazer. Uma partida difícil pro service aí. O Sanri vai mantendo a chase aqui no 1, porque ele volta muito rápido pro gancho. Se ele precisar, o Godtinha aqui vai tomar o M1. Vai tomar o M1, o save, ele vai forçar o save no Mineiro. O Mineiro vai ser inútil na partida a partir de agora. Se ele aparecer, ele morre. Se ele morrer com tanto gens assim, acabou o jogo. Se o Sanri enganchar e ninguém salvar, cara, ferrou. O save tem que acontecer, a Nami tá machucada. Se o Sanri voltar pra esse gancho e taxar esse save, pode ser o fim pros sobreviventes. A Nami vai de arrasta pra cima. O God tinha que estar no gancho, o Sanri vai colocar no gancho a Nami. Ele já viu o Dipas, cara, ele pegou informações de todo mundo. Ele sabe que o Dipas não salva o God Chunk. Ele sabe que o Dipas não salva o God Chunk. O Anami é o Deliverance. Se o Sanri fizer a leitura perfeita, ele tem o jogo nas mãos, cara. Se o Sanri fizer a leitura perfeita, ele tem o jogo nas mãos, cara. Ele vai abandonando aqui. Agora sim, a Anami pulou. Teve que tirar a pressão a Anami. O Dipas tá meio que zoneado aqui no canto do 9. Muita pressão pelo mano, o Sanri não consegue encaixar a serra no Dipas. Muito bem jogado, o Dipas não tem nada pra trabalhar, cara, só milagre. É o Crouch Tech aqui do milagre pro Dipas, e a serra tá azul, vai encaixar? Vai ou não vai? Claro que vai, cara. Mais uma down pro Sanri. Vai ser mais um stack de gancho branco, pressão demais, cara, pressão demais do Sanri. O Mineiro é praticamente inutilizado logo no início do jogo, porque ele não pode se mostrar. Se ele aparecer e tomar o M1, acabou, acabou. 4 gens ups ainda. Mais um stack do gancho branco. Quarto stack do abraço. Com 4 gens pra serem feitos até o momento. É absurda a pressão do Sanri. Agora ele pega a informação da obsessão, que é o God Chunk. Tá naquela junglezinha ali do 1. Geradores todos fechados. Se o God cair, é mais um cara que morre no gancho. Se ele voltar no gancho, ele vai taxar o save também. A serra tá azul, já viu as marcas e vai voltar. Já tá no gancho, o save acontece. Qualquer M1 em qualquer sobrevivente agora erra muito a play do service. Cara, tem pallet? O God? O Nami? Não tem. Não tem, só tem janela. Será que chega? Vai ter que jogar muito. Não tem o que fazer a Nami aqui, cara. Vai ter que jogar muito a Nami. O Sanri não cai no fake, agora sim. Vai pro chão. Cara, Mineiro e Nami morrem logo no próximo Hulk. O jogo tá muito controlado. O jogo tá muito bom pro Sanri. O confronto pode acabar logo nessa partida. Gancho branco da Nami utilizado. Era o último que faltava. Aplica a regressão em mais um gerador do Sanri. Chato pra caramba nessa pressão. Que Billy potente, rapaziada. Que Billy insano do Sanri. Ele viu o Mineiro. Ele viu o Mineiro e aqui pode ser a última chase do Mineiro na partida. E a última chase do Mineiro no confronto. Simplesmente porque ele tá zoneado no canto do mapa. Não chega em nada, vai cair, vai morrer. Tem que ser pallet save. Tem que ser pallet save, não é pallet save, o Mineiro vai de arrasta pra cima, 4 gens ups ainda. E aqui acabou, cara. Aqui acabou, não tem mais jogo. Mineiro, essa foi a tua última chase nesse confronto, meu amigo. A não ser que seus amigos façam o maior milagre da face da terra. Acabou. É 3-1 pro Sanri, cara. A não ser que o milagre aconteça, é 3-1 pro Sanri, Mineiro. Você desafiou, Mineiro. Você montou o teu time e você não conseguiu dar conta desse Billy poderosíssimo do Mano Sanri, cara. Vamos ver o que vai acontecer de agora pra frente, porque só o milagre salva os sobreviventes. É só ele colar com a serra, aplicar o M1 e acabou. A Nami morre. Não tem mais segredo aqui, cara. Esse gen não saiu até agora. Esse gen tá há muito tempo pra ser feito. O God Chunk não consegue poupar esse gerador. Meu Deus. Foi. De arrasta, o God. Mais um gancho pro God. Ele vai aplicar a regressão. É muita pressão, saiu mais um gerador pros sobreviventes. Ainda faltam 3. Se poupar mais um agora, talvez exista um mundo, mas ainda ia ser muito difícil. Porque tanto o God quanto a Nami morrem no gancho. Sim, poupa mais um gerador. Só que 2 sobreviventes morrem agora. Como que fica isso, cara?
qual vai ser a leitura do service. O Sanri vai procurando alguém no cantinho do mapa. Tá com a malícia no teto, Sanri. 100% de malícia, ele ouviu! Ele ouviu o cara, Nami! Não consegue derrubar, Nami tá... Mano, é só dar um M1, Sanri. Se você der um M1, acaba. Vai voltar no gancho, Dipas vai salvar. Não toma serra o Dipas. Só que tá extremamente zoneado. Pode... aplica aqui o Dead Hard. Foi Dead Hard isso daí? Ou será que foi só a resistência, cara? Deve ter sido a resistência, mas parece que o boneco deu uma mexida pra frente. O Dipas ainda tem um gancho pra trabalhar. Só o God Anami morre. O Dipas vai dropar. Tá zoneado aí no canto dessa jungle. Vai quebrar a palha do Sanri. O Dipas vai ter que correr pro 2. Vai ter que correr pro busão, cara. Se não correr pro busão, tá zoneado, vai cair. Eventualmente o Sanri derruba ele aí. Não chega em nada, eu acho, hein. Não chega em nada, eu acho, hein. Vai tomar M1. Vai tomar o M1, Dipas não chega. Palette save. Não acontece palette save. Sobreviventes não estão arriscando. E agora? É um M1 pra cada um. Qualquer M1 vai de arrasta pra cima. Qualquer um dos sobreviventes, cara. Tem um sobrevivente no 1. Tem a Nami aqui no 4. O Sanri tem informação de todo mundo. Mano, se isso pega seria lindo. Já foi salvo o Dipas. Só milagre, rapaziada. Só milagre aqui pra salvar os sobreviventes. Sanri vem tentando fazer uma graça. Ele sabe que o jogo tá ganho. Eu acho que ele já sentiu a vitória. Ele vai tentando aplicar as serras ali na Nami. Não vai conseguindo. Estamos jogando muito bem no check spots. Ai, caramba, meu Deus. O Crouch-Tech salvou demais. O Crouch-Tech salvou demais. O Sanri ia conseguir uma serra absurda da Nami pra mandar ela de arrasta pra cima, cara. Seria bizarro, seria insano. Seria o ápice do confronto aqui, cara. Mano do céu, seria vitória absurda, absoluta do Mano Sanri. Agora o God Chunk foi visto ali. Provavelmente ele vai vir pro Palette Save ou pro um Flashlight. Nami extremamente zoneada. Sanri não consegue aplicar a serra. Vai jogando no check spot, vai fazendo tudo que pode pra sair dessa situação horrível. O God provavelmente tá no gen do lado aqui. Não encaixa a serra mais uma vez. O Sanri vai perdendo muito tempo. Cara, existe um mundo onde os sobreviventes podem virar esse jogo se o Sanri vacilar muito, cara. Nami tá numa situação complicada. Vai ter que ser monstro na chase agora, Nami. Pula de novo. Sanri não consegue encaixar. Se tomar mais um gen, pode ficar complicado. Viu ali o God fazendo gen, o Dipas fazendo gen, né? Tem pallet indo Dipas. Ele achou que o Dipas fosse abrir. Não deu certo, cara, a play de Sanri. Os sobreviventes estão jogando muito bem. O Sanri, eu acho que o Sanri relaxou um pouco na gameplay aqui, cara. Era só ter forçado o pallet, era só ter forçado o M1. E aqui o jogo vai se complicando um pouquinho agora. Ele tinha a faca e o queijo na mão. Nami resetada nesse momento. Dipas tem a main. Os sobreviventes voltam forte pro confronto agora, cara. O empate pode ser real aqui, rapaziada. E o Sanri pode ter se complicado muito nessa play. Sai daí. Minha gata subiu na mesa. Essa daí. Inacreditável o que vem acontecendo aqui, cara. Pode não ter sido a última chase do Mineiro no confronto. O Sanri vem perdendo muito tempo. Desandou o jogo pra ele. Provavelmente vai ser poupado, mas o gerador, o Dipas, vai puxando pra longe justamente por causa disso. Não sei se ele chega na pallet, acho que não. Não, ele não chega. Não acredito que vai ter pallet save, mas o gerador foi poupado, cara. E agora o portão tem que ser aberto instantaneamente. O Sanri precisa taxar a passagem de alguém. Só que os sobreviventes têm a hatch também pra trabalhar. Ele tem que acertar esse portão. Ele viu o Scratch ali. O portão muito avançado já. Quebrou a pallet e um M1. É um M1, cara. É um M1 apenas, cara. É um M1 apenas ou uma Serra na Nami. O Sanri pode, sim, perder a chance de vencer isso daí. O empate é real. O God pode tentar hatch play. O God saiu, foi tentar hatch. O God vai passando pra hatch. O Sanri vai ter que taxar. Não pode deixar chegar na hatch. O God vai tentando fazer o milagre da hatch. Vai se aproximando cada vez mais. Ele tem o Dead Hard. O Sanri tem que jogar muito bem agora. Porque se o God aplicar o Dead Hard perfeito, vai ser hatch play pro God, cara. Aplicou o Dead Hard, o Sanri não caiu. E agora acabou. Agora acabou, agora é real. É 3-1 pro Sanri, cara. Não cai no bait do Dead Hard. O Sanri muito bem jogado pelo God. Se encaixa esse Dead Hard, era empate e seria absurdo também, mas o Sanri não caiu e finalizou o confronto.
com aquele M1 do Billy que todo mundo conhece, todo desengonçado, desajeitado, nas costas do Mano God Chunk, bem no meio da nuca, 3-1 pro Sanri. O Mineiro desafiou, cara. Era uma montanha absurda pro Sanri escalar, cara. Todo mundo sabe a força desse SWF. E ele simplesmente foi lá e fez o atropelo e não tá nem aí. É vitória do Sanri, 3-1. GGWP, muito bem jogado por ambas as partes. Último confronto digno de todos esses sobreviventes e desse killer maravilhoso que vimos aí nesse confronto, rapaziada. GGWP, parabéns aí, ambas as partes. E aí, meu campeão? E aí, cara? Mano, aí? Eu entrei achando que eu ia tomar 3-0, velho. Pô, esses moleques jogam muito, velho. Eles fizeram todos o gen, mano. É, impossível, velho. E aí, mano mineiro? Salve! E aí? Salve! Como é que você tá? Tudo certo? Tô bem, você? Não tô mais ou menos. Não tá feliz, não, mineiro? Não, que isso, pô, mas foi legal, foi divertido. Você... O Sanri tá muito lagado, cara. Tá difícil. Eu sou lagado, mano. Cara, que isso? O Sanri, naturalmente, ele é lagado. Eu não sei se e tava ainda pior. Ainda mais com essa TT do DVD. Mano, mas é aquilo. A revanche sempre pode acontecer. Claro. Dessa vez você desafiou aí. O Sanri conseguiu sair melhor. E olha, vou falar pra você, viu, Mineirão? O Sanri era 100% desacreditado desse confronto, tá? Não, eu joguei nervoso aqui, eu cara. Eu não conheço uma alma viva que apostou no Sanri, tá? Tô louco. Tô falando sério, filho. Eles mereceram o cara, mano. Não, mano, é que... jogou bem. Ah, então você mentiu no começo? A galera Não. Eu tinha que te dar moral, Sanri. Eu tinha que levar tua moral, porra. E deve ter funcionado. Cara mentiroso, cara. Deve ter funcionado. Que cara mentiroso. Não, eu tô brincando, guys. A partida da Hunter surpreendeu, cara. Sim, sim. O que você achou? O que vocês sentiram na partida da Hunter, Zé Mineiro? Cara, naquela hora lá que ele me enganchou na base, eu fiquei 9-9, velho. Tipo, na minha tela, tava 100%, tá ligado? Só que ele conseguiu me enganchar. Eu acho que se não fosse ali, talvez dava mais jogo. Quem foi o primeiro que foi derrubado? Foi o God Chunk? Foi o God Chunk. Aí a Nami tinha Deliverance. Vocês esperavam o Instadown? Não. Cara, eu não vi. Eu não vi o Instadown, você acredita? Eu não esperava. Eu só vi o Instadown quando estourou nas costas, velho. É que, tipo assim, vocês foram inteligentes de ter botado esse mapa. Não tinha jogo se eu não tivesse Instadown. Eu ia fazer o quê? Eu ia mandar. Eu achei que você ia de Wraith, mano. Tá maluco, velho. Cara, a hora que você derrubou... Eu também achei. Eu achei que era o Wraith. A hora que você derrubou o God com o Instadown, eu dei um berro aqui, cara. Eu não tinha visto. Assim, o que me surpreendeu foi você ter de Homem Alce. Porque ele é chato, né? É ruim de você detectar ele, essas coisas. Ele é muito chato. Mas o Instadown surpreendeu. A partida do Ormond? A do Ormond... Tranquilo, né, mineiro? A partida do Ormond... Sim, sim. Wraithzinho. É, bem de boa. Bem suave. Uhum. Aí agora que ele me achou ali no canto do 3, velho, nossa, que raiva, moleque. E por que você não pegou a jungle, mano? Era sua chance. Cara, não, eu ia pegar a pallet, tá ligado? Só que, mano, o M1 tá muito roubado, viado. Porra é essa, mano? O cara tá dando hit a 10 metros de distância. Aí não teve jeito. E os moleques teve a primeira partida de Billy lá, não foi a segunda, que a primeira deu empate. Aí a Nami tomou um carro do ovo também. Tomou, tá ligado? Cara. Foi, tipo, na tela dela foi muito feio. Ela até falou, clipei essa merda aqui. O bagulho foi feio mesmo. Tomou um carrão do ovo ali. E a partida do... A partida do empate do Billy também foi legal. Sim, foi nossa, legal, aqui, foi legal. Aquela foi massa. Legal. A primeira partida foi muito legal. E essa partida aqui agora, essa última... Eu não sei se o Sanri, sei lá, achou que já tava ganho e ficou comitando a Nami com a serra ligada, igual um idiota, e não forçou aquela pallet, aquele M1, e, cara, quase que os servos voltaram pro jogo, cara. Foi por muito pouco. Se o God acerta aquele Dead Round, acabou. Sim, ele empate. Ia pegar a hatch. Sim. Nossa. Cara, eu ia matar o Sanri, cara. Não, Sanri, mas você tomou um susto ali com ele ou você esperou o DH mesmo? Não, eu esperei, pô. Ah, tá. Cara, é que não. Tipo assim, se ele ficasse naquele loop, eu ia matar ele no endgame. Queria nem saber. É, mas a hora que ele forçou o DH. Eu falei, mano, se ele der o DH aqui, acabou. E por que você ficou comitando a Nami, Sanri? Cara, na minha cabeça, eu tava. Tipo, eu tinha tempo, tá ligado? Aí eu só fui indo, velho. E aí o tempo foi se estendendo. É que eu tô. Eu não tenho esse costume de jogar contra quem sabe jogar, tá ligado? Aham. E aí na minha cabeça de pub match, né?
Uhum. Eu derrubo todo mundo rápido, aí eu fui, tá ligado? Eu falei, pô, dá pra tentar derrubar, eu ri o Billy, pô. Não, não é à toa que o mineiro, antes do confronto, ele veio no meu privado e falou que ia cacetar vocês, tipo, não ia dar jogo, tá ligado? Para de me ter um louco. Ele falou, ah, Demon, o Sanrica, essas públicas dele aí matando esse monte de rando, a gente vai acabar com ele, nossa, cara. E eu sou super competitivo, né? Vamos comer ele com farofa. Pois é, né? Aí ele falou assim, Sanrica, ele falou, eu tô jogando com os moleques ali de campeonato agora, já aprendi numeração, aprendi os macetes, as malícias, acabou pro Sanrica, tá ligado? Ele falou que ele aprendeu a cair em canto de mapa e tal. Só pra você ter uma ideia, Sanri, a carteira de trabalho dele, ele até abriu mão dela. Abri. Agora eu vou viver 100%. Tá vivendo 100% DBD agora, filho. Pois é. Ainda trabalhando mais. Mas e aí, chatzões? Vocês gostaram do confronto? Vocês têm alguma pergunta pro Sanri ou pro Mineiro? Cara, eu tenho que agradecer o Mineiro, né? Que ele sugeriu a ideia, né? Valeu, Mineiro. Pergunta ao Mineiro se ele concorda com as regras e tal. E aí, Mineiro, você gostou das regras? Pra você de boa? Gostei, pô. Gostei. Gostei. Acho que a única coisa mesmo era essa TT do DBD, mas fora isso foi bem... O importante é se divertir, tá ligado? Acho que isso é que importa. É, o importante, o intuito dos confrontos é sempre a diversão, é, né? É, sim, a não galera... pode levar a sério. Não, a galera bate muito na tecla de regra, a galera bate muito na tecla de balanceamento, mas, gente, isso aqui é só diversão. É só pra gente brincar, se divertir, dar risada, divulgar a galera, divulgar a tweet do pessoal que joga. E é esse o intuito, mano. É só isso, cara. É ganhar dando risada e perder dando risada. Quem, sim, não entende, quem não entende esse lado dos confrontos, esse confronto não é pra você, cara. Eu não entendo, Demo, porque... Não, pô. Eu joguei nervoso, pô. Era um amistoso, eu fiquei nervoso pra caralho. Como é que eu vou entender isso daí? Eu não entra na minha cabeça, não. Mas, pô, pelo jeito, você jogando nervoso, você joga bem. É. Pergunta pra ele o Ninho dos Corvos. Pergunta pra eles por que ele escolheu o Ninho dos Corvos na primeira oportunidade. Aí é foda, né? Porque é o mapa mais roubado. Pô, mas pra ser. Não viu as regras, porra? Cara, eu vi de... quer dizer, eu li as regras, mas não vi os mapas, tá ligado? Aí eu não vi que não podia o Ninho dos Corvos. Eu só meti o Ninho dos Corvos ali na esperança. Porque o Sanri tava tão sério na partida de Huntress. Porra, cara. Eu preciso falar, mano. O cara tava com o cu tremendo, pô. Pergunta se o Mineiro vai assinar a carteira do Sanri. Agora eu assino, agora eu assino. Ele ganha de mim, eu assino. Vou perguntaram se eu passei desodorante, porque eu tô com uma pizza aqui embaixo do subaco. Esses caras reparem tudo, né, velho? Isso tudo pra criticar, velho. Pergunta pro Mineiro se ele acha que sem o lag poderia ter mudado o resultado. Acho que sim. Ah, dava. Acho que sim. O lag atrapalha, pessoal, o lag atrapalha. Mas terão outras oportunidades, se possível, sem lag, e a gente vai ver aí um possível outro resultado, talvez. Com o service, às vezes, vencendo, né? Ou sendo estourados de novo e passando a maior vergonha do mundo. É isso, Zé. Acabou com a minha carreira. Sanri, você tem uma estratégia diferenciada por improviso ou você faz várias estratégias planejadas e treina? Porque a gameplay dele às vezes sai da caixinha e surpreende todo mundo, minha pergunta. Mano... Foi só no improviso? Cara, eu não treinei nada não, velho. Eu só fui, mano. Só foi, gente. Só fui, velho. Mas eu tava na minha cabeça, eu vou tunelar. Aí salvavam, eu não vou tunelar mais não. Aí ia fazer outra coisa. Aí dava certo. Aí eu ia, aí dava errado. É assim que eu jogava. O cara, eu levantando uma moral do cara na live, Mineiro, falando das estratégias dele, o cara não tinha estratégia nenhuma. Eu só fui, pô. Ele só ia, tá ligado? Não tinha estratégia não, pô. Só fui, velho. Vou fazer o bom. É, tipo assim, a gente também, que nem, a gente só trocou uma perk ou outra, tá ligado? Uhum. Eu fiquei o tempo inteiro de dramaturge. Aí depois eu falei, pô, Dipas, eu não tô gostando de dramaturge não, deixa eu pegar o Lich. Uhum. Mas aí eu sempre fiquei de... Qual que era a minha build? Eu sempre tava de Provice, sempre tava de Babysitter também, uhum. Então tipo, não teve estratégia, tá ligado? Pode crer. Eu vou trocar o DS, agora eu vou ser o DS. Eu percebi que vocês estavam mesmo mantendo várias coisas nas builds. Pergunta pro Mineiro se o time CLT tá a caminho de títulos. Ah, logo. Vai ter sim. Como o time CLT. Pergunta minha agora, Mineiro. Como tá sendo viver do DBD, cara? Cara, viver do DBD? Tá conseguindo tirar muito dinheiro aí? Já comprou um carro? Só tá saindo dinheiro, velho. Só tá saindo dinheiro. Eu também pago o thumb. Faço tudo também, não tô ganhando nada em troca. E aí, mas a gente faz porque a gente gosta. Pode crer. É divertido. Sanria massa CLTs. Pô, e eu tava mó tristão, cara, porque tava lagado, eu reiniciei a live. Eu fiquei tristão, não, filho. Eu desanimei muito, cara. Eu fiquei tipo, porra, velho. A galera que eu abri live cedo ali, umas 5 horas da tarde, pra quê? Pô, pra já fazer um marketing, né, rapaziada? Daqui a pouco aí, ó. Uhum. Sangue contra Mineiro e tal. E ir juntando gente, né? Pra atingir o máximo de views possível, pô. Aí eu tive que reiniciar essa porra dessa live aí. Eu fiquei mó pra baixo. Aí do nada, assim, eu tô olhando, caralho, 400 views aí.
Caraca, muita gente, bom, né? Graças a Deus, graças foi a Deus. 200 Caraca, na, deu bom, então, viado. 200 na Twitch e 200 no YouTube, pô, deu 400. Pô, mano, louco. Parabéns aí a toda a comunidade que cola com a gente aí, pessoal. Esperamos de verdade que vocês se divirtam, tá, com os confrontos. Valeu todo mundo que colou na live do Mineiro, na live do Sanri, na live do Dipas, tá? Nosso intuito é esse, tá bom? E todo mundo que ficou comigo aí, tá bom? Deixa eu ver a pergunta do Game Overkill ali, senão ele vai ficar louco, pera aí. Pergunta pra eles se ainda a Nurse é o killer mais apelão do jogo. E aí, com o nerf do Billy, com o nerf do Billy, a Nurse voltou ou não? Acho que Spirit continua sendo. Spirit, Mineiro? Aham, uhum, acho. Nossa, por que você não gosta de Spirit, cara? Cara, não tem counter, viado. Literalmente, não tem counter, cara. Mineiro, se tiver um fone bom... Tu tem 12k de horas, Mineiro. E tu tá sofrendo pra Spirit. Ah, não, viado. Não, eu bato em Nurse agora. De Spirit não dá, mano. Então vamos lá, Albert Einstein. Me explica aí o que você vai fazer contra uma Spirit de 10 mil horas que tem um fone da HyperX de $1,000. Para na pallet olhando pra pallet. E aí você vai ficar com o seu direcional cada um pra um lado. O lado que ela vier, você dropa, fi. Ah, sim. Só isso. E ela não vai dar um fake, não. Não, se ela der um fake, você perdeu os 55. O problema é teu, ué. Ah, entendi. Não, vou adotar isso aí. Você tem que ser frio também, cara. Você pode simplesmente parar na palha e falar, ela tá vindo, mas vai voltar. Sim, voltou. Aí você dropa, entendeu? Eu jogo no 50-50 também. E a gente tenta, mas tipo assim... Não, o Spirit é foda. 50-50. É. Mas assim, eu não sei enfrentar a Spirit também, não. Não, mas assim, a Spirit, ela é foda, mas ela é foda em Chase, né? Mas pra pressão de jogo, assim, pra pressão do mapa no geral, cada um no seu mapa mais forte ali. Nurse no seu mais forte, Illy no seu mais forte, Spirit no seu mais forte. Qual que aplica mais pressão? Acho que Spirit. Acho que Spirit também. Tá, os caras não gostam de Spirit, rapaziada. Não dá. Aqui não dá. Esqueçam o Nurse, esqueçam o Billy. Aqui o bagulho é Spirit, tá? É isso. É isso então, pessoal. Vamos se despedir da galera aí. Deem suas considerações finais aí. Agradeçam todo mundo aí. Cara, eu tenho pra agradecer o SWF do Mineiro, né? A galera aí que aceitou jogar, né? Mesmo lagado, né? Mesmo lagado aí, esses hits atuais aí, meio roubados. Mas foi divertido de qualquer forma, tá ligado? E dá pra fazer uma revanche, dá pra fazer sim, tranquilo. Valeu, Mineiro, aí pela ideia, né? E... Tamo junto. Rapaziada do chat aí, quem colou, obrigado a todos. Foi mal não ter dado muita atenção, mas como é uma live de amistoso, né? De confronto é complicado ler o chat, né? Então é isso. E é isso, cara. Valeu, vai lá, Mineiro. Rapaziada. Valeu aí, Damon. Valeu, Damon. Valeu. Agradecer a todo mundo aí que... Ah, valeu ao Ninja, ao Dipas aí também, que deram o... O Exit Lag. O Exit Lag, né? Ah, queria agradecer o Sanri também. Foi da hora, foi divertido, por mais que tenha o lag assim, mas acho que é importante a gente se divertir, dar risada, né? Sem isso de um querer ser melhor que o outro. Eu acho que isso não tem entre a gente. E agradecer a todo mundo que assistiu aí também, né? Todo mundo tá na minha live. Vocês também, queria agradecer vocês dois que divulgaram aí. Teve muito follow hoje. Show, show. E basicamente é isso, mano. Tamo junto. Coração. Legal demais. Pessoal, então é isso, tá? Parabéns ao SWF do Mineiro, que os caras jogou lagado, sem ego. Henri também foi lá e fez a boa. E é isso. Aqui é só pra gente se divertir. Aqui o ego não tem vez. Não é pro ego tá aqui entre a gente, não. Como o Mineiro disse, né? Não tem esse negócio de um querer ser melhor que o outro. É só a gente se divertir, dar risada e trazer esse entretenimento incrível que o nosso queridíssimo ZF, né? Começou tudo lá. E a gente só vem levando pra frente. E esse foi mais um Cortes do Zedaemon. Se você gostou desse conteúdo, se inscreva no canal, clique no sininho para não perder as notificações dos próximos conteúdos que virão por aqui. Deixa o seu like aí para estar fortalecendo o nosso trabalho e muito obrigado, tá bom? Abraço!